Ai! Ah! Ninguém viu nada. Mentira. Mano, eu sou apaixonado com esse carro. Sério. Acho esse carro muito bonito. Não sei vocês. Ué. Aoba. Aô, patrão. Ah, é tu, patrão? Vamos rachinha nós dois? Gostou? Ah, aqui não dá conta, não. Tem uns olhinhos pra brincar, você quer? Não, quer brincar não. Aí, ó. Cara, boy. Nossa. Que isso, hein? Ó. Aí, vai enrolar ainda, hein? Ih, ó. Ó. Que isso? Darinho, dá uma batida aí, você vê. Levãozinho, gostosinho de andar. Olha. Dá uma volta lá. Doido. Não faz é curva. Mas só isso aqui pra mim, ó, já. Ô, velho, eu gosto de andar de carro velho, não sei vocês, mano. Adoro. Olha. Se lascou, doidinho! Que isso? Que isso, meu patrão? Ô, louco! Se fodeu. Não, é que isso? O carro vai apagar, ué. Como assim, ué? Pô, meu patrão, como é que você faz isso com o carro dos outros? Eu não tive não, meu mano. Ué, mas mesmo assim você entrou na contramão, parceiro. Foi mal, meu patrão, não tive não. Nossa, você me regaçou, velho. Mano, tu é gay. Quanto que é o reparo aí? Fala pra mim. Foi mal, mano, não tive mesmo não. Mano, eu nem sei quanto que é o valor do reparo desse carro, mano. Você quase me matou, velho. Eu tô morrendo. Então vamos lá, me fala se é SCC aí, vou fazer a boa aí do erro meu aí, fala aí. Rapaz, ferrou que eu tô sem SCC, pera aí. Eu tô sem celular, mano, tô sem nada, pera tá aí. Tá sem celular? Tô. Quer o saco ali pra você e traga aí. Ah, então beleza, vou esperar, porque aqui já era, aqui deu ruim. Vou lá. Olha, tá vendo? Olha, tem que dar melhor, né, rapaziada? Mano, será que o cara volta? Não. Duvido. Hã? Duvido. Eu também duvido. Quer casar quando? Não é nada. Mano, o cara me regaçou, so! Que é, mano? Tu tá ficando doido? Eu só escutei. Hã? Tô xingando. Nossa! Tô xingando. O cara acabou com a minha raça. Ele veio na contramão, mano. Entrou pra dentro do meu carro. Você tem noção? Hã? Atrás dele. Não, eu tô com lesão, mano. Tô precisando... Nossa, ele entrou pra dentro do meu carro pesado. Quer no médico? Vou esperar ele. Vamos cuspir no chão aqui uns 5 minutos. Será que ele vem? Eu acho que não. Você acha que não? Eu acho que não. Você voltaria? Eu não. Você é ruim, hein, mano? Nada. Tô de boa. Nossa. Dá paz, amigo. Não, eu voltaria, mano. Se eu não tivesse visto o cara, eu voltaria. Mano, olha o que ele fez com o teu carro, mano. Você tem noção? Você tá vendo o que ele fez com o teu carro? Não, pra mim tá... Tá normal? Normal. Nossa. Pra mim tá normal. Ah, ele voltou. Ah, eu achei que era ele. Não é não. É o outro esse aí. Olha. Mano, esse caminhoneiro é tudo doido, velho. Não tem um caminhoneiro normal nessa city aqui não, hein? Né? Ô, moçada. Oba. Oba. Bom? Bom, e você? Como é que tá? Bom também. Você não sabe o que é melhor pra trabalhar com o lenhador, não? Lenhador? Sabe o que é melhor, mano? Sei não. Eu comprei 329. Eu quero montar ela, meu dinheiro tá curto. Sei como é que é, rapaz. Eu tô de jeito. O cara acabou de quebrar aqui também, ó. Eu acho que ele voltou. Ó. era caminhoneiro? Era. Aí ele ali. Vocês trabalham com o que aí? Se era ele, mano, ele nem me viu, ó. Eu mexo caminhão. É. Com um caminhão igual daqui lá ou do lenhador? Não, eu tenho caminhão. Ah, tá. Demora muito pra... Porque eu fui trabalhar lá e demora muito pra pegar a reputação. Então, não, mas eu tenho gente que trabalha pra mim. Diferente. Paga bem esse negócio? Paga. Você não quer comprar... Vixe acho... Maria. Eu acho que o cara não volta não, viu? Vocês querem comprar essa Saveiro G4, não? Rapaz, tem dinheiro não, viu? Coisa tá séria. Acabei de ser acidentado ali, eu tô sangrando, o cara, filha das unhas, os caminhoneiros, igual você, assim, ó.
Passou por cima de Não, mim, mas rapaz. eu tô na contramão, eu tô devagarzinho. É, pois é. Você pode parar de andar na contramão, você mata os outros desse jeito aí. Você trabalha com quem? Você é de azul? Eu trabalho a mesma coisa que ele, tem vários caminhões aí também. Ah, tá. Qual é o seu nome aí, pai? O meu é te lascando. Vixe, Vixe, morta. é, volta! Não é fácil não, rapaz. É, não. Mas valeu então, pai. É nóis, pai. Vai Vou lá, lá vai lá. trabalhar. Vai lá. Depois é topa aí, capaz. Se eu tiver à toa, se quiser fazer alguma coisa. Demorou, nós topa assim. Faça, me envia seu contato aí, se Eu tiver tô aí. sem celular, você acredita? Eu tenho que ir lá comprar. O cara acabou de passar em mim um cerol aqui. Você sabe seu número? Não, de cor não. Mas nós tropa. Você vai ver essa bicha azul aí, você vai ver que é eu. Então, beleza, então, valeu. Valeu. E quem te falou que o cara voltou? Eu acho que nós temos que ir atrás desse cara. Tem que passar ali em casa, né, primeiro. Ah, eu nunca fui nessa casa velha sua, não. Oh. Pega meu carro ali, pega. Pegar. O cara não voltou, não, mano. Olha ele ali. É ele, ó. É ele. É tu que voltou, meu É parceiro? eu mesmo, pai. Aí, Quer tá vendo? voltar, meu patrão? Ah, o amigo meu ali falou que você não voltava, não. Que isso, pô? Fui dar o gatinho brasileiro, acabei me lascando, velho. Como é que é? Foi dar o quê? Aquele gatinho brasileiro pra adiantar, né? Ah, pois é, rapaz. Não. Oh, deixa eu ver. Pega aí no chão aí, mano. Vê se dá aí, pra pelo menos reparar o carro. Oh, beleza. E o hospital. Brigadão. Deus abençoe. É nóis, mano. Eu Desculpa vou aí, lá viu? no hospital agora, que esse dinheiro aqui eu acho que é quanto que é para reparar o carro, você sabe? Cara, os meus carros. Eu só tenho esse carro aí, cara. Eu pago acho que 600 pra reparar, velho. Ah, tá. Então acho que vai dar. Mas Dá, você o solicita o reparo médico. lá, é 2.000 e 600 aí. Eu acho que dá pro médico aí também. Tá, beleza. Brigadão, viu, amigo? Tamo Valeu, viu, junto. mano? Desculpa Valeu. aí, viu? Valeu, mas pelo amor de Deus, não vem na contramão de novo, não, moço. Você mata um qualquer hora dessa aí. É, fui dar um gatinho, porque trabalhar no caminhoneiro é demorado, viu? Ah, entendi. Não, tamo Valeu, junto. meu mano. Valeu. Até que o cara é responsa. Aí, até que o cara é responsa, você viu? Aí, tá vendo? Estou lascado. Agora eu acabei de matar mesmo. Ele tava precisando. Ele passou por cima de mim, desse arrombado. Ai, velho. Olha lá. Tá dando porrada de mim ainda. Pô, mano, levanta eu aí, caralho. Filho de umas unhas. Para, pa. Tava um presunto aí pra nós. Pode tirar o dedo do tábua dele que ele acorda. Filho de um azul. Ei, pai. E aí, pai? Uai, mas eu tinha o dinheiro aqui na mão, moço, ó. Ai, meu Deus. Não me diga! Ah, agora já era. Mas assim, eu te passo aqui o Pix. E Manda. aí você me paga na mão. Mas eu tô sem celular. Aí como é que faz? Eu tô. Mas tirou da conta. Tirou da conta, pagou já. É, não, então deixa. Então deixa. Tá, Beleza, então. beleza. Valeu, valeu. O cara levou até meu boné, mano. Tem noção? O cara levou até meu boné, mano. Bota o cinto, hein, que eu sou meio doido. Tô vendo. É, pra onde é que eu ia fazer mesmo? Não sei. Ah, já sei. Eu tenho que acabar de mexer na bruta lá, né? No branquinho? No branquinho, é, ué. Mexer no branquinho, vamos dar uma mexida no branquinho. Deixar o branquinho como? Chique no último. Olha o bruto aí. Nossa senhora, mano. Onde que é mesmo a parada? Bota aí. Você quer ir pra onde primeiro? Quero ver lá no, na oficina. Na oficina? Eu queria ver. Eu queria as rodas logo de uma vez, né? Direito, então. Eu botava as Aí, reto. rodas. É, João. Os rodão tá daquele jeito. Lembrando a vocês que nós estamos fazendo live na roxinha agora, tá? Nossa senhora. A segunda que eu achei que ia ficar caixa de marcha pra fora.
Só que eu vou botar pra ele então. Frente à polícia. Tô nem aí. Manda vir cobrar. Você é o bichão mesmo, hein, doido? Ó, oh, que isso. Vai, trouxa. Tá bom. Falar nisso, eu tenho que ir lá, mano, pegar o alvará pra nós fazer leilão, hein? Não, eu descobri um lugar doido pra você fazer leilão, tá? Tem? Aham. Então vamos fazer, vamos ver se faz hoje. Se você quiser passar ali agora pra você ver onde que é. Acho que você vai gostar do leilão. Do lugar que eu achei. Você lembra mais ou menos onde que era a roda? Off-road. Off-road? Aham. Aí, ó. Você tá doido. Eu pus pensar no meu só pra jogar as rodas de prima pra fora. Ah, tá. Joga, joga na oficina lá agora. Toma. Nossa senhora, tem que passar, mano. Tem que passar bonitão, tem que passar bonitão. O outro passou vazado. Aí o poste. Sai do meio, pô. Mano, que carro gostoso, velho. Eu vou botar ele pretão, né? Dark Side. Tá ligado, né? Tá aqui o modelo. Apesar que todos estão pretos aqui, né? Eu acho que eu vou ser o único branco. É, eu sou preto, só tem um monte. Nossa. O meu é preto. Não, tá, pô, quem que não colocaria esse carro preto? Aí eu buscando outro carro ali, que carro que é aquele? Geteco. Não é o Geteco não, tá doido? Não, não, não. O que que é? Não, não. Segurei, você viu, né? Bateu uma salva de palma aqui pro profissional. Olha o Geteco ali, você falou que era o Geteco. Cadê? Ai! Ninguém viu nada, mentira. Ninguém viu nada. Nossa, que arremesso à distância foi esse, velho? Eu caí lá pra ponte afora, mano. Eu dei um mortal mais lindo. Eu falei, foi o maior mortal que eu fiz até agora. Bom time, meu querido. Obrigado, viu, chefe? Valeu, velho. Bom trabalho aí. Valeu, valeu. Boa. Ah, eu fui lá não, coisa não achei. Rapaz, o trem tá feio pro meu lado. Hoje eu vim cá já duas vezes, de jeito eu vou deixar vocês ricos, ó. Ai, que é bom. É, né? É bom verificar, né, chefe? Não, eu vou usar o cinto de segurança agora. Não, aí é bom, aí é melhor ainda. É. Valeu, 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 gente. Falou, valeu, falou. Falou. Fala, chefe, você leva eu lá de volta? Bora lá. Bora lá. Rapaz, você viu a topada que eu dei, rapaz? Eu vi, pô, só vi a carequinha voando. Foi coisa de louco aquilo ali, meu parceiro. Na hora que eu achei. Eu acho que foi a voada mais voada que a voada da voada, mano. O bagulho foi bonito de ver, hein? Não foi, rapaz? Você mexe com o que aí, doidão? Eu? É. Eu trabalho com carro mesmo, vendo, trabalho. Eu droga vendo. Não, né? Não, droga não mexe com essas coisas não, doutor. Seu droga dá dinheiro, não dá não? Dá, tem certeza? O senhor que tá falando, né? Eu não. É. Ah, não. Hã? Pensei que você sabia desse ramo aí. Do ramo de quê? De droga? É, pô. Não conheço não, você sabia? É, se eu me travou for... por quê, cidadão? Travou por quê? Não, só tô perguntando, é que se o senhor saber onde é que é, eu vou. Ah, é? Não, vou não, vou não. Vou não, tô brincando. Aí é foda. Seu... Não tinha o doutor. É nessa daqui, doutor? Nem sei. Não, não, pô, lá de baixo, pô. Marca aí então, que eu não sei a outra não. Ô doutor, deixa eu fazer uma pergunta pro senhor. Se o senhor pegar um cara sem carteira aqui, dá problema? Cara, eu só passo a orientação pra ele tirar a carteira. Aham. Mas, se o cara for insistente, né, aí você tem que aplicar uma nela multa e levar o carro pro carro. Dou a chance de chamar um cara ainda pra eu tirar o carro. Pra trocar um lero, né, pô. É. Entendi. Depende do humor, tá ligado? Depende do dia que o senhor tiver de boa, é. Entendi, entendi. Vai ser amanhã, chama, de manhã... Já chama a PRF aí. Direto e deixa a PRF assumir, entendeu? Entendi. Aí é outros 500. Aí você já... O dia que você tá mais estressadinho, você fala, ah, não, deixa arder, né? Entendi. É. Então, legal. E até leve ele pra um crime de trânsito aí também. Aham.
Ficou uns 2 dias na cadeia só. Nossa senhora. Pra ele refletir um pouquinho. Eu tenho um problema sério que eu não uso cinto, sabe, doutor? Ah, eu também tenho esse problema. Às vezes vira uma curva meio rápida, vai lá, é tipo isso aí, ó. Eu dei um... É, olha lá, tá vendo? Olha lá, olha lá, olha lá. Olha lá, ó. E voltou, caiu. Caiu? Caiu. Meu Deus. Tá complicado essa vida, rapaz. Tá complicado. Você até pintou pra mim que ele chamou um médico lá. Eu tenho que ir lá ali pra ajudar ele daí. Cidade. É os cidadãos que não andam de cinto. Tem que aplicar multa, começar a aplicar multa. Boa ideia. Obrigadão, hein. Falou, doutor. Com Deus. É nóis. Vou passar pra frente. Aí. Papo estranho que eles agora. Né? Vai. Jogou verde pra colimador. Você mexe com o quê? Rapaz, tá doido, é? Deixa eles saberem da nossa família, né? Né? Deixa eles... Ah, você é da família também? Sou. Ué, vão trabalhar hoje, mano. Tô precisando fazer um dinheiro. Eu sou um novato lá na família, pô. Eu tô... é? Os caras que eu conheço, pô, que vem daqueles baratinhos lá, nada na cidade. Olha, eu vou falar uma coisa pra tu. Você é da mesma família que eu? Mesma família. Ué, eu... Você é a brincadeira dos brinquedos? É. É isso aí. Ó, eu tô... Eu tenho um motorhome ali, se nós encher ele hoje já dá uma grana. Encher? É. Na farmzinha lá? Uhum. Ah, dá pra fazer, pô. Eu tô com motorhome, pois é, ué. Tô com umas caminhonetezinhas minhas, dá pra levar também, pô. Pois é. A hora foi a carequinha boa. Nossa, eu dei um mortal, viado, longe! Eu ia pintar o carro. Eu só vi você com um carro branco na frente assim, tudo bugado. Falei, eita porra, é agora que vai de VF. Nossa, mas eu fui de base, tá? Eu acho que foi o maior mortal que eu já dei até hoje. Eu tô doido querendo mexer num outro brinquedinho que eu comprei, só que ninguém sabe ainda dele, eu comprei no off. É o Gurgel, pô? Não. Não é o Gurgel, não. É, foi aqui mesmo, ó. Tá aqui mais não. Tá aqui mais não, foi preso. Já foi. Você quer que eu mostre pra tu? É só você que vai ficar sabendo. Ninguém sabe dela. Comprei. Ninguém sabe. Só pegar um carro aqui pra nós não dar mais crédito então pra ninguém. É. Vixe. Aqui é o Relâmpago Marquinhos. Nossa. Aí sim, Relâmpago Marquinhos é um escort. Tá bonito, hein? Tá feio, não. Valeu. Olha os caras, como é que para? Tá doido. Que isso, hein? Tá andando, hein? Tá. O projetinho tá gostoso, né? Rapaz, tá pegando quanto isso aqui? 300 e cacetada. Coloca o cinto, hein? Ué, mesmo. Eu tinha que ver se o pessoal da Civil tá aí, mano. Eu abro um alvará, eu tô precisando abrir um alvará de funcionamento pra nós começar a fazer uns leilão que eu tô fazendo aí, tá ligado? Aí dá dinheiro, hein? É, ué. E é um bagulho que não tem aqui na City. Não tem, é, que eu não vi. Ó. Ah, não. Pera aí, deixa eu pegar. Não, tem que vir aqui, tem que ir lá. É. Eita, ó o bruto aí. Oh, essa roda é bonita, hein? É bonita, né? Ficou a cara dele, não ficou? Ficou. Qual é essa daí? Dá pra colocar na... Lá nos off-road. Você vai lá nos off-road. Tem ela. Ela tá lá nos off-road. Deixa eu mostrar pro seu bagulhinho. Deixa eu mostrar pro seu baguletinho. Ah, tá de sacanagem. Eu sabia que você queria pegar uma Leonor. Já mostrei! Mas não futriquei ainda, tá originalzaça. Tá originalzaça. Eu vou dar uma mexida nela depois. Vamos dar um rolê, vamos pegar um ninho aqui, vem cá. Bora. Não se assuste, tá? O ninho V8 biturbo. Mas tá sem escada. Tá sem escada. Mas tá andando. Imagina com a escada. Coloca o cinto. Aí mesmo, já coloquei, acabei de colocar. Aí nós tínhamos que ir lá no Drago, né? Vamos lá, lá tem. É, lá tem. Marca aí. Meu dojinho só falou isso do remap que eu não fiz ainda.
Ah, é? Uai, se precisar, no nosso amigo Alfa tem... Tem um bagulhetezinho lá. Ele dá uma remapeada maneira. Ele tá vendo 4 cilindros, sim? Tá, 4 cilindros. Tá potente. Mas já tá gostosinho, você viu? Porra. É o Chevette, aquele Chevetteão, né? O povo de Jetta. Esse Corte tá... Tá 4 cilindros. Deixa eu pegar o Bruto aqui. Olha ali, Leonor ali. É, os caras tá cheio de Leonor pra cá, filho. Vamos lá. Os caras não deixam passar uma. Os caras não deixam passar, não. Fala, chefe! Oba! Fala, querido. Como é que você tá, meu querido? De boa? Tô bem, você? Melhor agora, tô proseando mais tu. Deixa eu falar com você. Tô querendo um bowler aqui pra esse negócio. E uma suspensão, você tem suspeito? Tem, suspensão tem. Bota ele na baia ali na frente lá. Aonde? Você sabe onde que eu coloco o bowler aqui? Oi? Sabe onde que eu coloco o bowler pra fora? Ah, cara, não sei te explicar isso não. Deve ser extra. Deixa eu ver. E aí? Oba, bom demais, meu querido. Você sabe onde que eu coloco o bowler desse carro pra fora? Capuz aí, vê se é no capô. Eu acho que é em extra. Porque em extra tem pra caramba. Acho que é no capô mesmo, vê. Deixa eu ver se tem alguma coisa de capô. É isso mesmo. É aqui mesmo, pai. Aí, parceiro, ó. Deixa eu só ver aqui. Nossa senhora. Vai ficar feio? Vai. Eu vou deixar desse jeito aqui. Aí. Toma, querido. Não vai ser uma coisa diferente, inédita. Ó, o seu tá bonitão, mano. Oi? Deixa eu ver a roda aqui pra ver. Ah, você colocou aerofólio igual o meu. Igual que eu queria colocar. Você colocou também a saia... A saia da frente. A saia da frente. Ó, compensa você botar as rodas igual aquela ali, hein? É isso que eu tô vendo aqui agora. Você viu a diferença? Car, né? Hã? É muscle que você viu? Não, você vai em off-road, vai descendo, você vai ver ela. Você vai em off-road, mas naquele lado da polícia, sabe? Ah, aqui não tem, vai então. Vai querer que estale a suspensão nele também? Faz favor, amigo, faz favor. Já? Instalada? Oh. Passei o controlezinho pra você aí, tá? Dá 12.500 daí, tá? 12.500? Isso, é 12.000 é a suspensão, né? Uhum. 12.500. Valeu, meu rei. Certinho aí, parceiro? Certinho, amigo. Valeu aí. Aê, valeu. Você vai lá naquele lá, mano. Você vai ter uns rodão, umas rodas diferentes lá, tá? Vai lá? Não, eu já coloquei o meu, né? Aí eu vou mexer num outro carro meu ali também. Eu queria botar esse carro preto, mano, mas todo mundo tá botando esse carro preto. Aí de lei, né? É, ué. Aí eu quero botar quero deixar o meu diferente, o mais diferente possível. É, mas é isso. É nóis. Vou farmar depois e dar um salve. Demorou.